Olá, estudantes da terceira série. Nesse vídeo, vamos falar sobre contos. O que é o conto? Em que é que ele se difere do romance, da crônica? Já pensou? Então, eu te conto. O conto, além de ser uma narrativa breve, e aí, ó, breve também temos a crônica, ele se diferencia por quê? No conto, eu não tenho um relato cotidiano, tá? Como na crônica. No conto, eu tenho a intensidade, eu tenho o efeito único, né? A singularidade do enredo. Então, o reduzido núcleo narrativo, tá? Não é muito abrangente, são características do conto. Em relação ao narrador, o que nós vamos observar na narração? A narração ocorre em primeira ou terceira pessoa. Para identificar o narrador, eu tenho que observar quem? Os verbos, os pronomes e verificar se o narrador é narrador personagem, se o narrador é um narrador onisciente, tudo sabe, tudo vê, ou se é um narrador observador, o narrador testemunha, que ele acompanha alguns personagens. Principal diferença: o onisciente sabe de tudo. O personagem só sabe dele, ele fala, eu cheguei, eu fiz. E o narrador observador acompanha alguns, então ele está ali olhando, ó, ele foi, ele viu, percebeu? Os outros constituintes do conto, vamos saber aqui no Amiúde. Personagens podem ser planos ou redondos, o espaço e o tempo fazem parte da ambientação e o enredo da ação. Todas essas partes integradas formam a narrativa do conto, encaixando-se, fazendo com que personagens, espaço, tempo e enredo tenham um núcleo narrativo singular, que é o conto. No conto, nós observamos a presença de determinados discursos. Então, se eu tenho o discurso direto, eu tenho o que a gente chama de cena. Então, apaga-se a voz do narrador e eu tenho o famoso parágrafo travessão, apenas os personagens dialogam. Indireto livre, como se fosse um sumário. Então, a voz do narrador se confunde com os personagens. E o discurso indireto, o narrador detém a palavra. No discurso indireto, costumo dizer também que é um relato. Então, sintetizando. Discurso direto, indireto livre e indireto. Para você fixar aí, no direto tem a cena, no indireto o sumário, né? No indireto livre o sumário e no indireto o sumário. Percebeu? Como se fosse basicamente um índice de relato. No conto da Lígia Fagundes Telles, nós temos aqui um exemplo. Ó. Ela entrou na ponta dos pés, tirou os sapatos para subir a escada. O terceiro degrau rangia. Pulou-o, apoiando-se no corrimão. Adriana, a moça, ficou quieta. Então, o conto A Medalha mostra aqui um tipo de narrador. É o narrador onisciente, ó. Ele sabe, ó, o que a pessoa está fazendo. E também eu observo aqui que tipo de discurso. O discurso direto, ó, parágrafo, travessão. Então, observando aqui, ó, eu tenho sempre os constituintes do conto, personagens, espaço, tempo, enredo e ação. E também tenho o que aqui? Os discursos que compõem o conto. A narrativa, ela se completa com isso. Neste vídeo, falamos sobre conto. Espero que vocês tenham gostado e até breve.